Olha só, dois homens foram presos com R$ 5.200 em notas falsas lá em Passos. Ah, tava rodando nota de 100, a de 50, de 200, de 5. Tinha até lobo guará falso, põe no ar. Segundo a Polícia Militar, os dois homens estavam em um carro que foi parado pelos militares. Durante a abordagem, os policiais viram as notas e desconfiaram da qualidade do papel. Ainda de acordo com a polícia, as cédulas eram falsas. Um dos homens estava com cerca de R$ 3.000 em notas de 50 e o outro com cerca de R$ 2.000 também com notas de 50. Eles foram presos e levados para a sede da Polícia Federal em Divinópolis. As notas foram apreendidas. Na semana passada, nós falamos que em Passos um homem já havia sido preso após tentar passar notas falsas em uma farmácia, mas o comerciante, nada bobo, desconfiou e tirou ele dali. Só que o homem tentou passar essas mesmas notas falsas em outro comércio da cidade. Ele também foi preso pela polícia. Tudo bem, 11 horas 30.